Regino Veículos, olha só, o Paulo está vendendo ali, está fazendo uma venda, o pessoal está comprando e a gente quer saber o que está acontecendo. Se eles estão satisfeitos, se compraram, fizeram uma boa compra, se era isso mesmo que eles estavam querendo. Retirando. Paulo, está retirando? Tá retirando? Então já comprou? Já comprou. Já comprou? Está feliz? Posso falar com vocês? Não. Como é seu nome? Urílio. Tudo bom, Urílio? Prazer, André. Tudo bem? Tudo bem? Você fez uma compra agora aqui? Na Regina? Fizemos a compra na sexta, no sábado, né? Sexta-feira? No sábado, na sexta-feira? No sábado. Tá, mas e como é que você se sentiu assim da loja? Você foi bem atendido? Você gostou do preço? Pode falar assim de verdade. O pessoal lá em casa quer saber mesmo. Então a atendente, a Milene, foi espetacular, né? Ah, parabéns. Você revelou ótima vendedora porque deu o menor desconto possível. Deu o menor desconto possível? Não, mas você tá feliz, você tá todo sorridente. Ela fez desconto. Somos clientes da Regina. Somos clientes da Regina. Ah, vocês já compraram antes, então, na Regina? Outras vezes? Perfeitamente. Tanto é que fizemos o pagamento dando dois carros e mais o equivalente a um terceiro, né? Que beleza! Não, então vocês já estão muito satisfeitos, até... É difícil até. Vocês já estão comprometidos. Não podem deixar de visitar a Regina, tá aí um exemplo. Tem que vir, com toda certeza. Agora, fala só uma coisa que você não gostou, então, pra mim. Não, foi tudo perfeito, inclusive nós tomamos o café do Dia dos Pais, com um cafezinho, né? E só faltou champanhe, mas isso também era demais. Tá vendo? Faltou champanhe. Obrigada, viu? Olha aí, só faltou champanhe, mas levou um carro num preço bom, tá feliz, tá sorridente, já é cliente, pagou com o carro dele, quer dizer, a entrada, né? Deu o carro dele como entrada, isso é fantástico, não viu? Não esqueça, pessoal, nessa semana, do dia 14 de agosto, agora até o dia 19, não deixe de visitar a Regina. Eu preparei um monte de surpresa para vocês. Não deixe de nos visitar, são mais de 100 automóveis, eu repito. Tenho praticamente toda a linha Chevrolet e serviços também. 3 pagamentos sem juros, sem entrada, todos os cartões de crédito, todas as companhias de seguro, 20% de desconto na mão de obra para pagamento à vista para os clientes de agosto. Não dá para deixar de visitar a Regina. Paulo, né? Só para o pessoal que está em casa ter uma ideia, então, de tudo isso que a gente está falando, aqui, vamos dar um preço, vai. Vamos lá, pega aqui, vamos pegar esse Astra que está aqui. O Astra, tá. Lá é para ele. Astra GL com trio. E ar-condicionado. Você tem ideia do preço dele? É o GL esse? É o GL, é um carro para R$ 30.990, quer dizer, vai sair por muito menos que isso, por então. Muito menos, pode vir para cá, vocês não vão se arrepender, não vai perder a viagem. Para depois chegar naquela conversa entre amigos e você não comprou o carro na Regina, ele vai comprar por uma condição melhor. E você então vai se arrepender muito. Então não deixe de visitar a Regina, pessoal, especialmente do dia 14 ao dia 19. Venha na Regina. Uma surpresa para sua esposa, para os seus filhos. Vem para cá, pessoal. Vai ser uma festa. Não deixe de nos visitar. De segunda a sexta-feira até às 20 horas, no sábado e no domingo até às 18 horas. Ô, para serviço de oficina tem 20% de desconto tem à vista. 20% de desconto à vista para os clientes. Beleza. Até o dia 31 de agosto. Pode vir aqui, Avenida Eliseu de Almeida, 405, Butantã. Telefone. 3721.000. Regina.